Atenção, emissoras, 5 segundos para o próximo programa. Jornal André Amorim, um jornal cheio de notícias até o fim. No comando, André Amorim. Olá, muito bom dia, boa tarde, boa noite. Brasil! Tudo bem com vocês? Tudo bem? A partir de agora, Jornal André Amorim, jornal cheio de notícias até o fim, edição 1207 de hoje, quarta-feira, 14 de abril de 2010, vamos às manchetes. Presidente da Vila preso por envolvimento com máfia dos caça-níqueis. No caderno ataque de dia, Flamengo vai para o tudo ou nada no Chile. Breve Rio recupera mais de 70 milhões de reais para os aposentados. Para a promotora, a respeito do caso de do moço que matou 6 rapazes em Goiás, ela disse assim: não existe ex-estuprador. Promoção de La Sorte, concorra a um apartamento de 146 mil reais, sorteios semanais, mais chances de ganhar 4 carros no Gol e 3 motos de Yamaha. Você ainda pode começar, mais detalhes nas páginas 18 e 19 de O Dia. E hoje tem selo da promoção de La Sorte, ok? O Jornal André Amorim começa agora. Essas outras notícias você vai saber logo mais. O Jornal André Amorim já está lá pra você. Cada nascer do sol é a chance de um rio melhor. De um rio de paz, de janeiro a janeiro. De um rio melhor pros meus filhos. Um rio sem choro, mas choro de alegria vale. Eu quero um rio melhor. Melhor todo dia. Jornal O Dia. A melhor cobertura do Rio está com um novo formato para você ler em qualquer lugar. Mais moderno, mais informação e muito mais novidades. Novo Jornal O Dia. Melhor todo dia. Em uma banca perto de você. Compre o Jornal O Dia. Melhor todo dia. Os preços do Jornal Dia são: de segunda a sábado, R$1,20. Isso mesmo, R$1,20. E no domingo, o Jornal Dia custa o dobro, R$2,40. Isso mesmo, R$2,40. E o site de O Dia Online, www.odia.com.br. Repetindo, www.odia.com.br. Um ano nota 10 com felicidade nota 1000. São 345 prêmios. E mais, um AP no valor de R$ 146.000. É a promoção Dia da Sorte. Toda semana você pode ganhar TVs, refrigeradores, fogões, DVDs, microsystems, notebooks, microcomputadores, câmeras digital, microondas, lavadoras de roupas, motos e carros zero quilômetro. No final, todas as cartelas concorrem a um apartamento. Recorte a cartela, preencha com os seus e os seus dados, envie e sorte, mas muita sorte mesmo para você. Quase R$500.000 de reais em prêmios, 22 notebooks, 34 microsystems, 4 carros novo Gol, 3 motos Yamaha, TVs, 10 LCDs e 26 telas planas, 48 DVDs player. Sorteios semanais, mais chances de ganhar. Promoção O Dia da Sorte. Apoio Casas Bahia. Dedicação total a você. O Dia da Sorte é do seu jornal O Dia. Melhor todo dia.
pero cuando el gobierno de Dios se establezca sobre esta nación, sobre toda la tierra, nosotros vamos a ver la libertad gloriosa de los hijos de Dios. Ouça o programa Mesa Científica na Metropolitana AM 1090 kHz no seu dial, de segunda a sexta, das 4 às 5 da tarde. Ou então no site www.metropolitana1090.com.br. Mis ovejas, oyen mi voz. Não se esqueça, Metropolitana 1090, Rio de Janeiro. Você é um abençoado com todas as bênçãos espirituais. Piadinha. Cãozinho adestrado. Um cara chega para o amigo e diz: eu ensinei uns truques para o meu cachorro. Senta. De pé. Rola. Rouba. Bom, garoto. As notícias, por favor. 30. Jornal André Amorim. Oi, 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 oi. Jornal cheio de notícias até o fim. Aê! E agora, no Jornal André Amorim, a notícia mais quente do dia. Presidente da Vila preso por envolvimento com máfia dos caça-níqueis. Nas páginas 2, 3, 4 e 5 de O Dia, entre os 24 presos ontem pela Polícia Federal, também estão 7 policiais, 6 deles PMs, sendo que um major. De acordo com a Polícia Federal, o Wilson Vieira Alves, presidente da Escola de Samba Unidos de Vila Isabel, também conhecido como Moisés, controlava a autorização para funcionamento dos caça-níqueis em Niterói e São Gonçalo. Os policiais presos são acusados de intimidar comerciantes para obrigá-los a pagar mensalmente por um selo, uma espécie de alvará das máquinas, e de vazar informações sobre operações da polícia. No caderno digital e tal, saiba o que fazer para que os posts no Twitter, Orkut e Facebook não causem dor de cabeça na vida profissional. PrevRio, na página 21 de O Dia, PrevRio recupera mais de 70 milhões de reais para os aposentados. Cotistas do fundo de investimento decidem devolver bolada que foi usada em aplicações de risco. O valor total da operação foi corrigido com juros e correção monetária. Na página 27 de O Dia, promotora disse assim: não existe ex-estuprador. Exames do monstro que matou 6 rapazes em Goiás diziam que Admar de Jesus apresentava sinais de sadismo e transtornos. Na página 23 de O Dia, STJ manda penhorar FGTS para pagar pensão alimentícia. Na página 16 de O Dia, na seção Rio de Janeiro, 2 empresários mortos a tiros nas zonas sul e norte. No caderno Ataque de O Dia, Imperador Adriano termina, mais uma vez, né, o noivado com Joana Machado. Primeiro terminou o namoro, depois voltou, depois chegou a noivar, né, por alguns meses, mas o noivado acabou. E agora, a última do Jornal André Amorim. E a última do Jornal André Amorim, jornal cheio de notícias até o fim. No caderno Ataque de O Dia, Flamengo vai para o tudo ou nada no Chile. Sem Adriano, Rubro Negro aposta nos gols de Wagner Love para vencer a Universidade Católica hoje à noite e ficar em boa situação na Libertadores. Muito obrigado pela companhia e pela audiência. O Jornal André Amorim, edição 1207 de hoje. Quarta-feira, 14 de abril de 2010, fica por aqui. Um super beijo pra vocês. Um forte abraço e até amanhã, se Deus quiser. Tchau, pessoal. A gente se vê por aqui. Melhor dia da tua vida, abençoada. A cobertura angelical contigo, hein? Assim é. Ah, papai. Fui!